Oi, gente! Tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. E vocês viram que ontem nós fomos dar umas voltinhas, né? E nós fomos até a van aqui da minha cidade, que foi a van de Osasco, se eu não me engano. Não, é certeza. Nós fomos na van de Osasco e eu nem filmei lá pra vocês porque eu não gostei muito da loja e porque também o modelo de tapete que eu quero aqui pra sala não tinha lá. A minha mãe comprou um tapete lá bem bonito, depois eu vou mostrar pra vocês. E daí eu comprei só uma passadeira mesmo pra minha cozinha aqui de fora, né, da área gourmet. Ai, gente, a passadeira do jeitinho que eu queria, sabe, no estilo rústico, assim, bem bonita. Porque como o meu piso aqui de fora, né, ele já é azul, bem trabalhado, eu queria só uma passadeira pra pôr aqui na frente da pia, mas eu queria ela rústica, sabe, assim, diferente, pra não brigar com o piso. E aí eu encontrei. Linda, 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 vou mostrar pra vocês. E daí, saindo da van, nós fomos até o shopping Supermarket. E lá, gente, o Caio estacionou o carro assim na frente da Pernambucanas e eu nem ia entrar. Gente, graças a Deus que eu entrei, porque eu encontrei um tapete pra minha cozinha lá de dentro, né? Que é bem no estilo assim que eu tô procurando agora. E, gente, o tapete lindo, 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 lindo. Comprei uma passadeira e um tapete pra pôr no meio da cozinha, porque a cozinha lá de dentro, no meio assim, é bem grande, né? Vago assim, então cabe um tapete ali. E aí eu comprei, vou mostrar pra vocês também. E depois eu fui até a Camicado, que a minha amiga Tânia, ontem também ela esteve lá no shopping Supermarket, ela falou, Dai, tá tendo as casinhas lá na Camicado, corre que você ainda vai achar. Assim, gente, não é as casinhas brancas, né? Quer dizer, tem um modelinho branco, mas tem as douradinhas. E aí eu já garanti o que tinha na loja, eu comprei a douradinha e comprei uma branquinha também. Já garanti elas pra que se chegar as branquinhas, depois eu também vou comprar. Mas eu já garanti as douradinhas e um modelinho novo branquinho também que já tá na loja. Filmei um pouquinho lá pra vocês, não filmei muito, gente, só mostrei pra vocês mesmo que lá na Camicado já tá tendo coisas de Natal, tá? Então quem quiser, quem tiver interessado, corre na Camicado que já tem as casinhas por lá. Então, e graças, né, à minha amiga Tânia que me falou. E aí, gente, eu sempre tô indicando o canal da minha amiga Tânia, né? Vou colocar aqui no primeiro comentário fixado também pra vocês irem lá, porque ela sempre tá filmando essas lojas pra gente. Então, da nossa casa a gente consegue ver, né, coisas que a gente não precisa nem ir até a loja. A gente pode comprar pelo site, ou se a gente vê que tem alguma coisa que a gente quer, a gente vai até a loja. Enfim, ela sempre tá mostrando as lojinhas e eu adoro o canal da Tânia, não perco um vídeo. Vou deixar aqui pra vocês também. E é isso. Agora, gente, eu vou mostrar pra vocês aqui as minhas comprinhas, tá? Tcharam! Essas aqui foram as minhas comprinhas. Vou pôr tudo aqui em cima da mesa pra mostrar melhor pra vocês. Esse daqui é o da van. E esse é o meu tapete maravilhoso. Já vou começar por ele, gente, porque eu não me aguento, né? O tanto que eu queria esse tapete, porque como ele é pelinho baixo, gente, ele é maravilhoso, ó. Ele é emborrachado, não escorrega no chão, ó. Porque eu me preocupo muito em o tapete ser assim, emborrachado, por conta dos cachorrinhos, né? Porque como eles andam pela casa, porque se não escorrega, eu tenho medo deles se machucarem. Aqui, então, é a parte de trás, né? Ó. E daí, gente, essa é a frente dele, ó. Ele é lindo, lindo, lindo. Essa parte aqui dele, ó, o fundo dele é um rosinha queimado, sabe? A coisa mais linda. E ele é nos tons de azul, né? Que a pessoa aqui gosta pouco de azul. E ele é a coisa mais linda. Esse daqui, ele tem 1 metro por 1,40. Eu tô procurando o maior dele, né? Aí eu tenho uma amiga que ela trabalha na Pernambucanas. E daí ela tá vendo se ela acha em outra loja o maior dele. Porque ela viu que tem. Ela quer dizer, na loja que eu comprei, a moça falou que veio um maior que ele. Mas vieram poucas unidades desse modelo de tapete. E lá na loja que eu comprei, que foi na loja da Supermarket, só tinha esse. Esse e a passadeira. Só tinha um de cada. Tanto que eu queria comprar duas passadeiras pra quando eu lavar, eu ter a outra. E não tinha. Só tinha uma. E um desse. Aí eu trouxe. Mas se tivesse mais, eu tinha trago, gente, porque ele é lindo. Ele é pelinho, sabe? Mas é um pelinho bem baixinho. Gente, é muito lindo. Então, esse ele tem 1 por 1,40, que eu vou pôr no meio da cozinha. E aqui, ó. Deixa eu pegar.
E esse aqui, ó, é a passadeira que eu comprei pra pôr na frente do aqueles meus armários, do balcão ali da cozinha de dentro. E olhem isso, que coisa mais linda. Então vai ficar um joguinho. Esse vai ficar no meio da cozinha e essa passadeira vai ficar na frente do meu balcão. Gente, olhem, é muito lindo. Muito, muito lindo. Eu não tenho nem palavras, porque assim, era do jeitinho que eu queria. Que eu queria um trabalhado assim e queria pelinho baixo, por conta dos cachorros é mais fácil de eu limpar também, né? Então, maravilhoso. E esse daqui também, ó, a passadeira também é emborrachada. Eu não sei quanto eu paguei, mas a notinha vai falar aqui pra gente, ó. Então, na passadeira, ó, eu paguei R$ 99,90. E no tapete de um por R$ 1,40 foi R$ 129. E nos dois eu paguei R$ 229. Então, gente, pra um tapete desse, dois tapetes, eu paguei R$ 229. Foi muito barato. Como eu falei pra vocês, se tivesse dois desse daqui, eu tinha trago mais um. Porque eu queria até pôr ali no corredor que vai pros quartos, porque ele é muito lindo. Ou também pra quando eu lavar ter o outro, porque, gente, ele é muito lindo. Muito lindo, olhem. Sabe, o veludinho, ele é assim, um pelinho bem baixinho, sabe? Ai, eu tô apaixonada. Gente do céu, muito lindo. E do jeitinho que eu queria ir, pelo um preço assim, gente, maravilhoso. Então, esses daqui foram os tapetes que eu comprei na Pernambucana. E o que eu comprei na Van, deixa eu desembrulhar aqui. Ó, e esse aqui foi o que eu comprei na Van. Olhem esse tapete, que lindo. Ele é mais rústico, né? Essa passadeira, ó. Ela é mais rústica, mas por conta que como ele vai ficar nessa cozinha daqui e ela já tem se trabalhado, eu queria uma coisa mais neutra, mas que tivesse um desenho. Então, por isso que eu escolhi esse daqui, ó. Tá vendo? Ó. Ele tem branco, marrom, bege, uma cor bem legal. E esse eu comprei pra pôr aqui, ó. Na frente aqui dessa... uma passadeira aqui na frente da pia, sabe? Então eu comprei esse porque também vocês sabem, né? Que aqui bate o solzinho. E o Fusquinha, ele gosta de sentar aqui no solzinho. E aí, quando eu tirei o tapete, gente, eu fiquei com tanta dó dele. Que quando eu tirei o tapete sisal, né? Que vocês lembram que deu todo aquele problema. E aí eu fiquei morrendo de dó do Fusquinha porque ficou sem tapete ali pra ele. Então eu comprei mais por conta dele. Aí eu vou colocar ali, ele vai ter um tapetinho pra ele deitar em cima. Então, esses daqui foram os tapetes que eu comprei. E agora eu vou mostrar pra vocês as comprinhas aqui, ó, da Kamikado. E aqui, gente, está tudo que eu comprei da Kamikado. É, desde o ano passado, gente, que eu estava doida por essas casinhas. E ano passado eu não consegui comprar, né? Infelizmente, quando eu fui comprar já não tinha mais. Mas esse ano eu consegui comprar. Ai, gente. Meu Deus do céu. Filmar aqui dentro da caixa pra vocês verem. Meu Deus. Olhem, gente, que fofura. Ai, meu Deus do céu. Eu vou desembalar aqui pra mostrar pra vocês. Gente, olhem que lindo. Esse abafador de velas. Que lindo. A corzinha dourada. Olhem. Que lindo. É, eu queria pra pôr na minha mesinha de centro, ali junto com a Bíblia, sabe? E olha que lindo. E, ó, foi R$39,99. Esse abafador de velas. Lindo, né? Esse... Aí, gente, olhem essa casinha dourada. Olhem que riqueza. Gente, ela é grande, tá? Olhem. Ó. Ela é grande. E olhem que linda. Aqui é a lateral. Aqui é a parte de trás. Ó, é outra lateral. E aqui é a frente. Aí, gente, como tá de dia, eu acho que não vai dar pra vocês verem direito. Aí aqui, ó, a gente tem um papelzinho, a gente tira. E, ó, gente, ela acende. Olhem isso. Olhem que fofa. Linda, linda, linda. Aí pra desligar, ó, tem um botãozinho aqui de liga e desliga, tá vendo? E esse papelzinho é pra não oxidar a bateria. Aí eu deixo aqui, ó. Deixa eu pôr igual tava. Aí, tá, agora não quer entrar. Entrou. Ó. Então essa é a douradinha.
quer dizer, essa é a maior douradinha e essa é a menorzinha. Olhem, gente, que fofura também. Essa daqui, ó, é a lateral, aí o telhadinho, essa é a frente e essa aqui é a parte de trás, ó. Essa daqui, gente, ela também acende, ó, é só tirar aqui o papelzinho e, ó, e ligar. E ela também acende, estão vendo? E até que a luz está bem forte por estar de dia, ó, dá pra vocês verem bem ali dentro da casinha, né? Ó, muito linda. Deixa eu pôr aqui também o papelzinho. E essa daqui, gente, foi R$49,99. Então, são essas duas douradinhas, ó. E aí, eu comprei essas duas. E a próxima casinha, gente, é essa, gente. As branquinhas são o meu xodó. Eu sou doida pra ter as branquinhas, mas, infelizmente, eu nunca consigo comprar. É... E esse ano, eu tô muito feliz porque eu consegui comprar essas casinhas, ó. E daí, já tem essa branquinha lá na loja. E olhem, gente, que linda essa casinha. Olhem, aí ela tem esses pinheirinhos aqui, ó, que a gente tem que ajeitar. Tá vendo? Olha a portinha, gente, olhem isso. E ela tem esse frisinho aqui dourado. Ó, essa daí é a frente. Então aqui é a frente, ó, tem a chaminézinha aqui. Ó, essa é a lateral. Gente, olha que loucura. Essa é a parte de trás. Ó, essa é a parte de trás dela. E essa é a lateral. Olha os tijolinhos, gente, imitando os tijolinhos, igual tem aqui em casa. Ó, olha que bonitinho, gente, ó. E essa ela também acende, ó. Olha. Olhem que linda. E essa daqui também, ó. Ela foi R$59,99. Olha, gente. As branquinhas é o meu xodó. As douradinhas, a douradinha eu comprei, gente, pra não perder a coleção, porque é uma coleção, né? Aí eu comprei pra não perder, e é claro, vou usar o ano inteiro. Não tem essa de usar só no Natal, não. Vou usar o ano inteiro. Olha, gente. Ai, muito linda, né? E... Ah, tá. E daí esse foi o último item que eu comprei, que eu achei muito bonitinho. Ó. Foi esse anjinho. Olha que fofo, gente. Ele tem aqui essa estrelinha dourada. A bordinha dele também é dourada. Ó, aqui também tudo douradinho, ó. E esse aqui foi baratinho, ó. Ele foi R$29,99. E eu achei muito bonitinho, sabe? Pra pôr perto da minha Bíblia. E ó, que bonitinho, né? E essas daqui foram as comprinhas da Kamikaze. As minhas comprinhas da Kamikaze. Gente, e eu falei pra vocês que agora eu tô focada em comprar decorações pra decorar a casa. Chega desse negócio de ficar pintando, reformando. Então, eu tô muito, muito feliz de ter conquistado essas casinhas, gente. Era uma coisa que eu queria muito, sabe? E eu tô muito feliz. E, meus amores, tomei um banho aqui pra refrescar, porque a gente tava me sentindo colando, sabe? Tá muito quente aqui onde eu moro. E daí eu tomei um banho, coloquei um top, a calça do pijama e tô me permitindo viver o meu domingo. É raro a gente estar no domingo em casa, então tô aproveitando pra descansar. É, então, eu vou falar pra vocês também que nesse vídeo eu nem vou colocar as coisas no lugar, porque amanhã é segunda-feira, né? E aí é dia de dar manutenção na casa e eu já aproveito e coloco os tapetes. E aí eu faço um vídeo bem legal e mostro pra vocês, tá bom? E falar pra vocês também, gente, que então vai ficar faltando só o tapete aqui da sala. Esse tapete, gente, já tá virando uma novela, né? Gente, eu tô pesquisando muito bem antes de comprar, por conta que vocês viram, né? O problema que eu tive aí com o tapete da sala. Graças a Deus a Leroy me atendeu, trocou. Mas eu queria comprar uma coisa, gente, assim, certa, sabe? Porque eu gostei muito daquele tapete. E ele foi uma frustração na minha vida, porque eu gostei demais daquele tapete. E acontecer tudo que aconteceu, eu fiquei bem chateada. É, então eu quero comprar uma coisa certa, é, uma coisa boa, de qualidade. E tapete, gente, não é uma coisa barata. E ainda mais o tapete que eu quero, que é um tapete persa. É tapete grande, então assim, é um investimento alto. Então tô pensando direitinho. Eu e o Caio já fomos em algumas lojas, como eu já falei pra vocês. Já fomos na Leroy, já fomos na Avan, já fomos na Pernambucanas. Enfim, já pesquisei horrores sobre esse tapete. E aí eu tava ali mexer no celular e eu achei um modelo que eu gostei muito aqui no site. Aí eu tô em dúvida entre duas cores, né? Que é as duas cores que estão disponíveis no site. É, mas já é quase certeza, já tá quase decidido aqui o modelo que eu quero. E aí eu vou, acho,
acho que tenho quase certeza que eu achei o tapete aqui da sala. E aí, se eu comprar, eu compartilho com vocês então no próximo vídeo, falo pra vocês se eu comprei ou não. Eu acho que já tá tudo certo. Se Deus quiser, vai ser esse tapete, né? E aí eu compartilho com vocês, então, nos próximos vídeos, tá? Então é isso, gente, ó. Vão lá na Camicado garantir a casinha de vocês, tá certo? Ou comprem pela loja, pelo site, enfim. Eu super recomendo vocês. E também vai lá seguir a minha amiga Tânia, assistir lá os videozinhos dela, que ela sempre tá filmando as lojas, tá? Eu acho que vai sair um vídeo aí da Camicado. Então vocês fiquem de olho lá no canal dela, porque, ó, não pode perder, não. Que ela sempre tá dando dicas maravilhosas, mostrando lá as lojinhas pra gente. Enfim, tá bom? Então é isso, gente. Fiquem com Deus. Um beijão no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!